Salmo 24, versos 1 e 2, nós lemos assim: Do Senhor é a terra e tudo que nela existe, o mundo e os que nele vivem. Pois foi ele quem fundou-a sobre os mares e firmou-a sobre as águas. O Salmo 24, principalmente esse início aqui, ele parece muito com os famosos hinos de criação. E a gente poderia encaixar, por exemplo, no Salmo 104, a gente poderia falar do Salmo 136, ou de Provérbios 8, ou de Jó, capítulo 38. Todos esses são hinos da criação. E um salmo recente em que nós trabalhamos também um hino à criação é o Salmo 19. É interessante porque lá no Salmo 19, o salmista usa o exemplo do sol. Deus como comandante do sol, como aquele que dirige as ações do sol. E aqui o salmista fala dos mares. E curiosamente são duas divindades cananitas. Então, basicamente, parece que os salmistas estão dizendo que Deus tem controle sobre o que os outros povos consideram divindades. Deus controla o sol, Deus controla também os mares. Aqui a gente tem um paralelismo também que é muito importante, principalmente aqui no verso 2, que diz que o Senhor, ele é o Senhor da terra e tudo que nele existe, do mundo e dos que nele vivem. Esse do mundo e dos que nele vivem tem uma construção importante. A palavra para mundo aqui é a palavra tevel. Essa palavra ela aparece junto com o verbo habitar, o verbo yashav, que também é o verbo se assentar, apenas 10 vezes na Bíblia hebraica. E quando essas duas palavras elas aparecem juntas, o contexto parece ser o de se assentar para reinar. Ou seja, a ideia do Salmo é de que Deus é o Deus de tudo, de toda a terra, mas ele é o Senhor do mundo e dos reis que se assentam no mundo, ou seja, dos líderes que se assentam no mundo. A ideia então não é só de que ele é o Senhor de todas as coisas, mas também daqueles que se acham senhores sobre todas as coisas. Deus é o rei sobre os reis. Ele é o rei da terra, ele é o Deus da terra, mas ele é o Deus também daqueles que se acham deuses, daqueles que se acham donos de todas as coisas. E esse é um lembrete importante do Salmo 24. Lembrete de que Deus é Deus até sobre aqueles que se consideram deuses.